eu lembro de uma época... Papo de velho aqui, hein? Papo de velho. Porra, papo de velho. Quando eu era moleque, pra você ter uma linha telefônica, você tinha que entrar, pelo menos no Rio Grande do Sul, você tinha que entrar num esquema de sorteio, assim. É, tinha que comprar a linha e custava uma fortuna. Uma época não tinha linha disponível pra caralho, você tinha que entrar num sorteio. E meu telefone era 33, 37, 16, ou seja, 6 números. Sim, eu lembro, eu peguei esse tempo. E aí cada ano que passava, os caras botavam mais um dígito. Agora é tipo, porra, tem dígito pra caralho. Não, agora tem telefone demais. E virou um problema, né? Que com telefone demais tá cheio de golpe, né? Já roubaram teus... Não, o meu não. Teu número? O meu não. Clonaram. Toda hora alguém manda uma mensagem lá pedindo dinheiro em nome de alguém. Você deve estar acostumado com isso aí também. Eu dou. Eu acho que o pessoal, você deposita. O pessoal dentro da cadeia está precisando de uma ajuda, eu vou lá e dou uma depois. Se for educado, né? Não pode cometer erro ortográfico me pedindo dinheiro. Não. Aí eu deposito também. Porra, não. O cara tem que pelo menos botar no bloco de notas antes de mandar a mensagem para conferir a grafia. Exatamente. Porque o bloco de notas já corrige, entendeu? O próprio celular. Não tem sentido você... Você que é bandido e tá na cadeia assistindo esse vídeo, vou mandar um recado para eles. Hoje em dia, o celular tem o corretor ortográfico. Então, assim, não me manda... Ah, o seu filho foi sequestravo, porque não vou dar dinheiro. Eu não tenho vontade nenhuma de dar dinheiro para bandido ignorante. O bandido ele tem que ser culto, estudado. Aí eu vou depositar... Com prazer. Só não pede muito também. De 4 a 5 mil reais ou depois. Mais que isso é abuso. Aí é abuso. A minha mulher, a Virgínia, caiu num golpe recentemente. Que é o golpe mais trouxa do mundo. Mas como ela não morou no Brasil há muito tempo, ela acha o Brasil um lugar sensacional e um lugar muito seguro. Eu falo, você não morou porque você não morou aqui, né? Mas ela caiu num outro dia que era o cara do iFood. Não era do iFood, não, desculpa. Fazia injustiça com o iFood. Caiu num golpezinho de um cara no Uber Eats. E o Uber Eats nem tem culpa disso, na verdade. Ela caiu num golpe porque ela é mané. Real é essa. Como é que foi o golpe? Nem a culpa do Uber Eats, porque na verdade o Uber Eats devolveu todo o dinheiro. Por incrível que pareça. Eu acho que eles reconheceram o meu nome e a minha voz. Eu não dou carteiraço. Mas eu falei, pô, deixa que eu resolvo. Quando aparece Rafael Bassi, eu sinto que teve um cuidado muito bacana comigo ali. Ou talvez o Uber Eats cuide das pessoas. O golpe é simples. O cara chega e fala assim, vai buscar a tua comida e o cara fala assim, faltou depositar 13 reais. Deu a diferença de 13 reais na conta. Aí ela, claro, não tem problema, posso pagar com cartão? Pode. Aí o cara tem uma máquina aqui... que ele faz aqui e tal. Fotografa, né? E aí depois ele desliga, fecha, fala, não, deu tudo certo. Vai, tem o comprovante, já desliguei. E aí ele manda pra ela, porque é o seguinte, o número que aparece pra ela é diferente do número que é registrado. Eles têm um esquema lá que ela... Tem uma pequena diferença... De 13 reais, sim. Saiu 3 mil reais. Ah, passaram 3 mil reais. Levou... E o Uber Eats devolveu todo o dinheiro, dando devido crédito aqui. Que os caras devolveram toda a grana do golpe que ela levou. Mas... Que não merecia. Sinceramente. E cai num golpe trouxa desse. Cartão, quando você passa, fica a mensagem aí. Passou, olha o valor, né? Tem que olhar. Na máquina do cara. Porque também tem esse esquema agora que o cara tem uma maquininha pequena e a máquina que é a base tá aqui. Não. Olha nas duas. Pega o comprovante. Senão fudeu. Mas o que eu me preocupo é como é que pega o picareta. Esse cara não tem como. Não tem como. Mas e o daquele golpe? E aquele golpe de WhatsApp que o cara pede pra você dar uma depositada? E aí tem uma conta com CPF. Aí você depositou. Aquela conta que tá recebendo... Uhum. Aquela conta é de um picareta. Aquele CPF ele tem que ser bloqueado, aquela conta. Por que ninguém bloqueia? Vinheteiro, na sua inocência, Você acha que o próprio bandido bota o CPF dele? Não, eu sei que é de outra pessoa. É de uma pessoa qualquer. É uma documentação que ele roubou, é de mendigo. Mas que rola isso também. Não, mas aquilo lá tem que ser bloqueado. Bloqueia, claro. Tem que ser bloqueado. Não bloqueia. Quando você reclama, tem que provar, não sei o quê. Aí já não vale mais a pena. Tem isso? Tem que provar? Acho que sim. Acho que sim. Eu conhecia há muitos anos atrás... um cara que era namorado de uma irmã, de uma namorada e tal. Ele tinha um esquema. Anos depois eu fui descobrir que era isso. O cara pegava um morador de rua, falava, tem RG, tem não sei o quê. Não, não tem nada não. Quer aí uns 200 conto? Tentar com nome sujo? Não, não, só tô indo mesmo. Beleza. Vai lá, dá uma ajuda, uma comida, dá um banho, mete uma roupa, faz o cara abrir a conta. Às vezes o coitado do sujeito que tá na rua nem tá sabendo o que tá rolando direito. Faz o cara abrir uma conta qualquer, pega um talão de cheque. Mas você acha que hoje em dia talão de cheque já não funciona tanto, mas na época era isso. Pegava o talão de cheque, saía distribuindo cheque sem fundo no nome do sujeito. O que acontecia tempos depois? Descobriam que não tinha fundo nenhum, iam atrás do fulano, o cara falava, porra, eu moro na rua, não tem nada a ver com isso. Às vezes o cara nem sabia o que tava rolando. Mas eu não acho que os picareta que aplicam esse golpe... Bandido é tudo preguiçoso. Sim. Eu não acho que eles fariam isso, não. Não. Hoje que dá muito trabalho pegar, dar um banho no morador de rua... Tô falando antigamente. Hoje em dia não. Nele. Hoje em dia é mais simples que isso. É, dá muito trabalho. Hoje em dia os caras pegam CPF, o cara clona... Brasileiro tem uns negócios, cara. Porra, tem um golpe que antigamente se fazia, nem sei se faz ainda, que os caras tinham a manha, que é golpe de caixa eletrônico. Dois tipos de golpe que rolava muito. Seguinte, o cara ali no caixa eletrônico, de boa, tirando dinheiro, vendo quem tá saindo com dinheiro de verdade lá de dentro. No momento que essa pessoa, ele vê que o cara tá ali, meteu 500 conto dentro da carteira ou dentro da bolsa, na bituca ali e tal, obviamente sai dali, liga, ó, fulano de tal, não sei o quê. Ou mais antigamente o que eles faziam é o seguinte, colavam um adesivo no cara. Na passagem só dava uma trombada, colava um adesivo, o cara sai com um adesivo, o cara lá na frente pegava, na época que não tinha celular. Eu tô te mostrando a evolução dos crimes. A evolução. Olha que conhecimento que eu tô te passando. É isso. Não, os caras faziam antigamente o seguinte, você vai passar o teu cartão, lembra? Acho que isso ainda existe muito. Os caras metiam na máquina do banco que você pagava o cartão, eles trocavam isso aqui por um que mandava teus dados e teu cartão, tua senha, tudo para um cara. O cara passava o cartão. Não, esse aí eu acho que é comum até hoje, isso aí se usa. Isso aí é comum. Esse nos últimos 20 anos é comum de colar, isso, de fazer no caixa eletrônico, né? Isso? Mas você sabe que lá nos Estados Unidos a gente fala que não tem estelionato nos Estados Unidos e tem na hora. Tem golpe pra caramba. Golpe tem... Estados Unidos também? É, não tem bandido com mão armada, grosseiro, né? Isso é um ladrão grosseiro que vai com lá um revólver. É mais sofisticado. Lá é golpe. É golpes e pequenos golpes. O tempo inteiro. Eu recebi ligação outro dia falando, por favor, encontramos uma irregularidade no seu Social Security, que é o RG dos Estados Unidos, né? Sim. Irregularidade no seu Social Security. E aí eu atendi uma pessoa. Tudo bem, o que acontece é o seguinte, tivemos uma irregularidade, precisamos de algumas confirmações e tal. E eu falando no telefone. Aí o táxi, eu tava dentro de um Uber. O cara do Uber falou, desliga essa merda, bro. Desliga isso aí. Eu desliguei. Falei, o que foi? Aí os caras vão pegar teus dados, bro. Você tá louco? Não. Com quem você tá falando? Eu falei, é verdade. Você achou que não tava no Brasil, ninguém ia te roubar? Lógico que vão roubar. Eles roubam. Tem aqui no... Desculpa te interromper, Vinheta. Eu tô falando pra caralho. Não, fale à vontade. Tem um canal, vários canais, mas tem um que eu gosto muito, que é um canal no YouTube. Eu vou botar o link na descrição para as pessoas verem isso. É um canal no YouTube de um cara que ele descobre esses scammers indianos, porque tem muito na Índia, tem call center de scam pra caralho. Os caras passando golpe, de golpista. Ah, um call center especializado em scam? Não, isso acontece muito na Índia pra caralho. Mas especializado em Mumbai, Mumbai. Sabe o que os caras fazem? Ah. Deixa eu te contar essa aqui. Pá! Rafinha Bastos, esse é o corte. Rafinha Bastos dá a real sobre os golpes na internet. Os caras fazem o seguinte. Eu não sei se você já viu na sua internet em algum momento, você está navegando e aparece uma informação. Uma coisa assim, já aconteceu isso. Sim. Abre um pop-up meio louco, que você fala, mentiroso. Puta, que site de merda que eu entrei aqui. Um pornô louco, ou sei lá, algum... Ou você vai baixar um aplicativo. Todos esses aplicativos, os sites de torrent tem muito isso. Aí abre um pop-up. Aí você fala, o seu computador está em risco. Por favor, clique aqui. Clique nesse botão e tal. A gente, de vez em quando, cai. Mas pega uma senhorinha que não tá ligada, que daqui a pouco começa a tocar uma corneta de ambulância, e aí clica aqui porque seu computador está em risco. Meu pai cai, cai que nem um pato. Já caiu em vários. A gente cai jovem. Aí cai lá a velhinha. A velhinha liga pro telefone, entra em contato com os caras e tal. O que que os caras fazem? Olha que loucura. Olha como é engenhoso esse golpe, vinheteiro. Presta atenção. O cara chega e fala assim, é o seguinte, seu computador está em risco, acho que eu posso ajudar a senhora. Ou se não, pior ainda. É o mesmo, existem diferentes começos. O outro golpe é o seguinte, você tem R$300 para receber. Você foi premiado. E aí você entra em contato. Quando você entra em contato... Essa pessoa faz... O cara lá da Índia fala o seguinte... Eu preciso te ajudar a pegar esses $300 que você ganhou. Aí você dá para ela uma... Os dados cadastrais. Nem os dados cadastrais. Isso... esse cara faz um esquema que é para mostrar esse escândalo todo. Tem esse esquema de VPN, onde o cara pode controlar o teu computador. Então, assim, o teu computador tem um risco. Vamos pro primeiro caso. O teu computador tem um risco. O cara, através do VPN, ele pode controlar o teu computador para deletar isso, para limpar e tal. O cara fala, baixa esse aplicativo para a pessoa. A mulher baixa o aplicativo e aí ele começa a controlar o teu computador. Nisso que ele começa a controlar o teu computador, ele joga no meio disso uma tela preta. Que só ele tá vendo sem a tela preta. Então você, em casa, não vê o que ele tá acontecendo, o que ele tá fazendo. Então ele pega, se o teu browser estiver aberto, o banco, as suas informações, tudo, ele vai lá e rouba. Muitos dos caras, se tiver já com a guia do banco aberta, ele entra no teu banco, transfere dinheiro da tua conta para a conta dele. Ele joga uma tela preta para você. Você não tá vendo o que ele tá fazendo dentro do teu computador. Com o VPN, ele consegue controlar o teu mouse, clicar nas coisas. É assim que se faz. Olha que loucura. Ou pior, o outro golpe, você ganhou $300. Olha, para você... Pra gente poder fazer isso, eu vou ter que entrar no seu computador. Aí você pede pra pessoa, entra no site do seu banco. Aí ela entra no site do banco, clica lá, entra no banco. Na hora que ela vai fazer os $300 de reembolso, este filho da puta que tá controlando o teu computador bota um zero a mais. Ah, e aí, no zero a mais, ele faz de... Não, porque é um reembolso. É tipo assim, você vai ganhar $300. Passar $300 pro seu banco. Ele coloca um zero a mais e ele fala, senhora, você levou $3.000 da minha conta. Ai, meu Deus, só que aquele banco nunca existiu, nunca passou valor nenhum. Aí a velhinha fica desesperada e o cara fala, você vai acabar com a minha vida, eu vou ser demitido. O cara lá na Índia, com um sotaque louco, de terceiro mundo, por favor, me devolva esse dinheiro. E ela depois devolve $3.000 de um dinheiro que nunca saiu. Ah, é. Nossa. Olha que merda. Agora eu saquei. Fiquei tudo atrapalhado. Não, não, eu entendi. Deu pra entender? Ela fala, ó... É maravilhoso. O site dele não é um site de um banco. É, mas é para cair também o você ela destruiu a minha vida. É, é que às vezes a gente fica com dó. Às vezes a gente fica ele com vai dó. No destruiu a minha vida quando é velhinha, quando é velhinha. Quando a gente não é louco de fazer isso. Ele joga o jogo da pessoa. E esse cara que é o site, o que, que ele faz? Ele sabe o esquema todo. Então ele tem um modificador de voz e ele faz voz de velhinha. E fala, ai meu filho, por favor, eu perdi o dinheiro. E são, é uma hora dele tirando sarro do indiano. Você acredita? Ele fala, ai meu Deus. Ele começa a falar, você sabe que uma vez eu transei com um menino quando eu era mais ou menos... E começa a contar a história pro indiano. E o indiano cai na dança. Porque ele quer que a pessoa jogue o jogo dele, entendeu? E ele fica tirando sarro durante horas e horas, tudo pra expor o escândalo dos caras. Curtiu esse trecho do papo? Então faz o seguinte, clica aqui pra assistir o papo na íntegra ou então clica aqui pra assistir mais um trecho da mesma conversa. Valeu!